Olha só que amor, gente. A gente colocou a casinha lá, eu achei que ia ter logo os inquilinos, vizinhos novos aí. Não apareceu ninguém. A gente coloca, daí ele coloca sementinha e coisa lá. Agora eu vi que, pelo menos comendo, alguém tá. Alguém tá aproveitando. Mas morar, por enquanto, ninguém ainda quis. Acho que estão achando o aluguel muito caro.